Aling, não. Desculpa. Eu te amo tanto. Eu te amo. Que bom ouvir sua voz de novo. Eu não devia ter me afastado. Tentei salvar ela, mas não deu. Não precisa dizer mais nada. Lockne, conserta o Cupid dele. Eu não salvei a criança, mas pode salvar o mundo. Só você. Eu te amo. Ouviu? Pra sempre. Sempre. Agora, salva o mundo, tá bom? Como você me salvou. Tudo que ela passou, eu não fazia ideia. Não sabia. Pensei que ela tivesse rompido o elo de propósito. Que roubou a nossa filha e fugiu. Consertei o Cupid como ela pediu. O limitador já deve ter voltado ao normal. Só tem uma coisa. Antes de começar o trabalho, dei uma boa olhada no código. Tô achando que alguém mexeu nele. Isso ou a minha memória não tá muito boa. Alguém reescreveu seu código? Reescrever já é exagero. Digamos que não é a última versão que lancei. Mas, por isso, finalmente encontrei a Malingen. Acho que já sabemos a quem culpar. Ela morreu nos escombros, carregando nossa criança. Seu cap passou pro outro lado, mas o Ra ficou ligado à nossa filha morta. Ela sabia de tudo, claro. Por isso deixou uma algema solta, para esconder os sinais vitais. Pena que não podia usar sua invenção preferida. Fez tudo isso para proteger a mim e a nossa filha. Thank you.
Mana, tô te ouvindo. Estamos unidas. Uma só. Como antes no útero. Lembra? Malingue. Loki. Graças a você, Edknot City está ao nosso alcance. E você, Logne, o seu trabalho vai nos ajudar a garantir que a rede Quiral permaneça ativa. Juntos podemos conseguir chegar a um teste. Bom, Sam, você tem que saber uma coisa. Analisamos os dados de quando você alega ter encontrado os soldados. Nós temos o áudio, o que não retrata toda a situação em si, mas... as línguas, os nomes e os termos que reconhecemos, as munições que identificamos. Tudo parece indicar que você esteve em um campo de batalha há mais de 100 anos. Acredita? Na Primeira Guerra Mundial, para ser exato. Não foi um sonho, muito menos uma alucinação. Talvez tenha sido transportado para outra dimensão ou algo assim. Com as discrepâncias de tempo, você pode ter sido enviado a uma praia. Não dá para descartar nada. Na verdade, eu nunca ouvi falar em uma praia que virou campo de batalha. Mas as praias tomam forma da vontade das pessoas que vivem nelas. Talvez o Hartmann consiga dar uma explicação mais racional. É especialista em praias. Infelizmente, ele ainda está fora da rede Quiral. Enfim, descanse um pouco. Não adianta nada insistir em dúvidas sem resposta.